Bruto, bruto. Esse culo a mim me pone puto. What's up? Guys, welcome back to a new vlog. Não sei. Agora estou aí, tá cerca. Bichito, cerca. Kadushi Festival. Vou aqui nesse braço, Kadushi Festival. Entre roupa de renda, o ambiente tá. Para mim tá proibido água mesmo baiano, you know? So let's see how it's gonna go down. I'll see you guys later on. By Kadushi Festival. Boom! Ora! Acaba no stay. Chega aqui não. Você é bora filmar ora. Perto da cor, dor com uma turma highway não. É. Vamos usar quatro da cigarreta na turma. Para não stay. Chegar no Kadushi Festival. Estou aqui em Avenoche, em Aram. Let's go, let's get it! But we can't! What's up? Yes, I'm here. Vim back um dia ago. Acho que estou bom de boot na. Da Renan, eu me conheci a quatro. Acabou um dia, boom. Isso é, meu irmão. Acho que na parada de um boot. Babi, brother, tem que ir na. Que tem babi, botei? Papai. Você está tranquilo? Vamos. Vim com boot que na. Sim. O que você está fazendo? Preciso que você. Bom, é que a minha casa do Armando não está fotógrafo. A minha. Black and white photography, para você saber que na. Okay. E quanto mais dinheiro para vender para o fotógrafo ficava? Sim, mas vende, mas vim com 6, mas vende 4 capas. 4 capas. É. Botei um Facebook com like page que era para sim, era Instagram, An Habibe. E Facebook também? Não, Facebook não. Facebook não tinha, ok. Instagram só. Deixa eu follow o Gai Guinara. Começa a botar baita on. Wax por ti algo para você, se por não vir ainda, está somente 5 florinhos. Tem que dizer que é noite. By the time we walk in vlog in Ana, na Pasca. But next year, definitely we'll bring Subunobi in through. Hoje é terno aqui na cozinha local, não? Como é, guys? Boa noite! Boa noite! Você aqui na mesma, você mesmo fazendo, não? Sim! Então, não? Sim! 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 Palo de paletes. Quanto tempo o senhor está fazendo essa guitarra? Não! Bom! Mas não é bom, óbvio! Não! E está bem indo bom? Sim! Bebe água para participar? Bebe água para participar! Bebe água, não? Sim, sendo bom. Senhor tem um Facebook page com Instagram para voar aqui rápido. Ainda não. Não. Senhor, se o único do WhatsApp vídeo aqui, não está. Ainda será público de áudio para que a senhora nunca pede nada. Senhor, se o único do WhatsApp vídeo aqui, não está. Para que a senhora? 7425 MBX. Me ama? 7425 MBX. É, pessoal, porque onde é arte na Kinana, que eu tenho Kinana, trago com palete. Ok, dá o senhor colo, ok? Sim, sim, tirando o outro, ainda mais do bem, está sendo arte. Como é, senhora? Boa noite. Boa noite. O senhor, seu nome, verdade? Sheila Werleman. Sheila Werleman. Sheila, segura tudo. Como é que está, André? Sim, está aqui. Diferente, muito entrar e passar na sala de reciclar para sair da palestra.
micrófono de delantal, y micrófono de Vincent, Nice. Bem, se botar a gente algo para Páscoa, porque as bombas ou algo. Turcos, senhora, tem, não? Que número vai, senhora? Na 561-0138. Aham. Mas eu também não vou bater no Facebook. Ok. Você tem Facebook page? Que não vai curar com ninguém, não? É só de. Vai que saque nada, não? Eu tenho uma semana com ele, né? Sim, sim, para Aruba mesmo, para Sacora, para Sacaduche, que é um barquinana. E nos Orange Avenue Whip, são mais like no senhor aqui. Quatro na aqui no senhor e noite na Caduche, hein? Para aproveitar isso aqui, não é algo diferente, canarão, tinta de ambiente aqui, não é? Vamos ver se é o primeiro viagem que você tem? Sim, se é o primeiro viagem que você tem aqui, não é? É um hobby nice, mas você consegue ter coisa aqui em outro. Hobby artista local, não é? Você tem que fazer algo fácil, não é? Não, correto, correto, correto. Sim, craft beer Eu vou fazer uma ideia para você conseguir. Quer assim dar bom frio, vai dar Rogue Bat Squatch. Rogue Bat Squatch. Rocking you dentro. Sir, IP, Bears, salute. Sir. Oh yeah, baby. All right. What we got over here? Bat squat. Sacapa. Bom frio. Bruto. Esse culo a mim me pone puto.